try to figure out who I am. Gente, esse aqui é o caminho pra ir lá na pousada. Alguns metros aqui pra cima já é ela, né? Onde nós estamos ficando. E olha que caminho bonito. Olha esta paisagem. E aqui já é tipo um portão, né? Que vai lá pra cima, nas pousadas. Aí tá aqui, Alto dos Carijós. Saindo aqui da pousada e seguindo para outro lugar. Olha o cabelo, o estado disso. Aí, estamos aqui do lado do Ricardo. Eu vi pelos comentários que vocês adoraram aqui, acharam o lugar bem aconchegante, que eu postei pelos stories, enfim, um monte de gente que não sabia. Eu vou deixar o contato aqui embaixo, na descrição desse vídeo. E é só falar com ele. Fecha pacotes, qualquer, enfim, isso, qualquer... Isso. São chalés, na verdade, sim, né? Chalés e casa. E obrigada, adoramos o lugar, tanto que ficamos até hoje. E agora vamos ver que dia nós volta de novo. É, tem que voltar, né? Tem que voltar. Não, mas as fotos ficaram lindas aqui, adorei. Ricardo, manda um beijo pro pessoal lá que tá nos assistindo. Pessoal, eu aguardo cada um de vocês aí que quiser vir passear aqui na Ilha Bela. E recomendadíssimo. Recomendado. E 24 horas, questão de passeio, de jipe, lancha. Tudo. Olha, aqui comigo aqui. A gente já faz um pacote e deixa tudo aí pra vocês. E a vista, tá, maravilhosa ainda. Trilha, cachoeira, rapel. É, sábado, até o caminho aqui já é. Ó. Vamos aí, tá bom? Tá. Quem gosta de aventura, vem pra Ilha Bela. Muito bonito. Primeira vez, já estou disposta a voltar, sem dúvida. Vou ficar com saudade já. Então, gente, muito obrigado e tchau! É, gente, estamos saindo. Ai, eu vou chorar já. Meu Deus, eu vou ficar com muita saudade daqui. Lugar lindo aqui, né, amor? Então, né, gente? O Rodo chegou aqui agora. Acabou de pegar o almoço. Aí, passando a cura aqui enquanto o Rodo foi tirar a comida. Porque eu não entendi o que o povo falava. Né, amor? As menininhas, as pessoas, as mulheres ali, as moças perguntando do alguma coisa do todinho, do cachorro. E eu, tipo, né, o que estão falando? Aí a outra traduziu, perguntando se ele morde. Falei, não. Aí ela traduziu pra outra lá. Falei, gente do céu! Que língua é essa? Mas acho que é da Colômbia, porque eles falavam assim, Brasil, Brasil, não sei o que, não sei o que. Colômbia. Just got so crazy from a simple maybe. It was a long way down. I just feel so heavy without you. Everything we were was just so pretty. Pretty enough to always make me blind. Still denying everything you told me. Ilha Bela. Tô falando.
lonely now, walking through the cold streets where you used to hold me. You know it's been a while ever since I saw you. Oh baby, everything we were was just so pretty. Pretty enough to. Olha que pôr do sol mais lindo, amor, tá rosa. Cadê? Não tô vendo o sol? Olha, todinho! Chegou na outra praia? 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 Chegou na outra praia, filho. Essa é a praia da Boriceia, né? São Sebastião. Ai, que belezinha. Ele nem tá contente, né, mãe? Imagina. Olha que lindo este pôr do sol. Nossa, deixa eu fazer uma foto. Olha que lindo esse pôr do sol. Bonito, né? Ai, não é por nada, mas tão gostosinho esse horário na praia. Porque com aquele sol torrando durante o dia, andar não. Queimando os neurônios. Nossa, amor, vamos parar aqui pra dar uma foto aqui, ó, nesse, pegando esse sol. Oi, neném! Cadê o meu neném? It was a long way down. I just feel so heavy without you. Everything we were was just so pretty. Pretty enough to almost make me blind. Still denying everything you told me. I'll repeat it in my mind. All our memories goes on. Flashing up like disco lights on. The dance floor where I met you, I dance on. Oh baby, yeah.